Olá pessoal, aqui que falo sou eu, o Dorida, e estamos aqui para mais um vídeo aqui com o Tiago. Fala aí. Olá, sou o vídeo para vocês. E hoje pessoal, vamos começar o vídeo, não é? É sim, vamos começar um vídeo de minigames. É a minha primeira vez, eu acho, que faço aqui minigames para o canal. E vocês têm, eu acho que têm reparado que eu não ando a fazer um vídeo para ir há uns 3 meses, 2, porque no meu PC demorava para ir 2 horas e 40 e tal minutos para editar o vídeo. Sim. É por isso que tinha de esperar muito tempo. Sim. Bom, agora já sabem porque é que eu não estava a gravar mais vídeos. Não era bem editar, era postar um vídeo, porque o Tomás não edita. É mais postar. Bom, então vamos jogar Time Skywars? Sim, eu sei aqui para a água. Vamos lá então. Time Skywars. Ok, já entrei. Então. Skywars o quê? Deixa-me ver. Ah, está a ligar tudo. Está a ligar muito. Pronto, já voltou. Boa. Ui, está travado. 4. Ok, entrei no 4. Entrei. Vamos segurar, está abrindo, carregar no terreno. Nós não tínhamos gravado outros minigames, só que tipo, como demorava tanto tempo, o Tomás não gravava, nós decidimos gravar aqui na minha casa, que a minha casa a internet é rápida. Quer dizer, a coisa que seja rápida. Vamos pegar aqui um kit. Demora menos, não é? Só tem a espada. Demora menos para carregar. Mas fazer aqui um parkour, não é? Sim, eu estou fazendo, eu quase caí. Eu caí. Quase. Tinha o Rafinha 11. É o Garfo. Será que é o meu amigo? Porque o meu amigo jogava neste servidor. Não é bem o meu amigo, não é o meu amigo. Eu nasci de género, não era um amigo que eu jogava, sabes? O Rafael. O Rafael. Ok. Sabes, eu acho que é ele, porque ele tinha mesmo a skin. Tinha a mesma skin quando eu jogava com ele. E ele chamava-se outro nick, mas não pode alterar. Eu ganhei o esqueleto e o Minecraft Lag ainda por cima! Yay! Eu estou bastante louco. Pelo menos eu ganhei nem uma maçã dourada, né? Bom, então vamos ver aquilo aqui, pô. O que é que saiu? Um zombie. Boa ideia, também me saiu o esqueleto. Não, mas ele pega fogo. Yeah. Vamos lá. Este mapa aqui está tranquilo. Tá boa ideia mesmo. Vamos lá aqui, deixa eu ver. Nem tem caverna, por isso. Tem caverna, sim. Eu tenho. Aqui mantém Tem escada. Tem sim. Estás à minha beira? Então, tá sim. Olha, está uma pessoa aqui fazendo fogo. Não é flecha, está fazendo. Sabe, está fazendo ponto para mim. Ponto. Ei, aqui duas aqui box. Ei, um diamante! Sei que nem tem bloco. Eu vou ter de esperar que ele chegue cá. Vamos lá, chega daí. Chega, giraça. Posso ir para aí? Pode sim, espera daqui a pouco. Pode ir agora, mas não venhas agora que senão estão a lançar flecha, né? Bolinha neve. Fica a fazer as coisas. Ui, olha aqui. Olha. Ui, eu vou morrer. Não morras. Não vou morrer, eu não vou morrer. Ui. Mete aí a espada. Dou com a espada. Bom, eu sou mais ou menos bom no PVP. E morri. Sério? Sim, vou ver o Dorida. Vamos lá ver. Dorida Channel. Cuidado que está o cara na minha ilha. Está um cara na minha ilha. Uma pessoa, sei lá, quem é esse aí? É o chimpanzé, provavelmente. Sou louco e gasto 16 bolas. Boa ideia. Sinceramente, boa ideia. Se pudesse fazer aqui algum parkour. Realmente. Olá. Ou se tivesse Ender Pearl. Sim, verdade. Bom, quando ele sair, eu ataco. Vamos atacar. Vamos lá logo, vai. Espera. Estou a ver aqui. Boa. E aí? E ó, boa. Ei, Jesus. Vê se ele vem. Ok. Bugou. Tá. É porque eu estou em cima do bloco. Se eu ficar em cima, o bloco não aparece. Sabes? Pois, é como tu. Ai, Jesus! Diamante, ajuda-me! Sério? Diamante, ajuda! Diamante, ajuda! Vamos jogar outra vez. Sim, vamos lá. E quando entrar no minigame, eu já volto. Então. Eu já volto. É isso aí mesmo. Bom pessoal, já estamos aqui. Verdade. Finalmente tivemos de esperar algum tempo para que algum servidor abrisse.
não é? Sinceramente, porque demora um bocado, por isso é que nós paramos, né? E então, vamos lá, estou fazendo aqui um parkour estiloso e eu estou fazendo a última favorita. Estou a fazer. Tu confundes sempre com outra pessoa. Realmente, sim, é verdade. Ok, vamos lá. Vamos lá começar. Aqui pegando, vamos lá pegar os itens todos. Olha, é não mesmo. Louco. Louco é pouco. Mas olha, tipo, eu confundo com um amigo que é muito próximo. O que é que foi? Ora, escolha seu item. Bedrock, non, peitoral e caneta de ferro. O que é que eu escolho? Peitoral? Obviamente, acho que eu não podia escolher isso. Oh, espada de imã. Meu Deus, isto é... Talhão. Já está no papo, já está. Já está no papo, sinceramente. Já está no papo do galo. Não apanha pedra aqui. Onde é que está a minha Lucky Block? Está... Só tem uma. Tem uma. Então porquê que a minha... No outro minigame, que isto é completamente igual, apareceu-me duas. Não sei, se calhar tem uma... É bug! Não, se calhar tem uma chance. Uma chance? Sim, tipo, já tem uma chance de aparecer em ilhas, se calhar, não sei. Ah, foda, a sério? Não sei, eu é que não. Só estou a dizer sério porque eu nem tenho bloco. Tipo, eu tenho uma pequeneta de pedra porque eles deram-me aqui no baú. Tipo, a outra ainda não apanhou, mas lá apanhou e aparecia lá. Já era Bedrock. Não apareceu o ícone do Bedrock. Depois apareceu um peitoral e uma picareta de ferro. Nesta apareceu nesta vez, mas às vezes não apareceu. Claro. E de género é muito estranho, porque tu vês o que é que escolhes, vês o que é que ele escolhe. Picareta de ferro ou peitoral? É o peitoral. Sim, ou às vezes também tens só um item. E com um item, claro que eu vou escolher aquele item, né? Mas esta vez foi dois, porque normalmente é um item que tu escolhes e mais nada. E... Bom, onde é que estás? Tá, eu vou fazer uma bota de ferro. Ou uma espada de ferro. Uma Lucky Block. Eu vou fazer uma espada de ferro ou uma bota de ferro. Espada de ferro. Eu acho que é melhor. Oh, bota de ferro. Bota de ferro. Porquê? Porque é melhor. Tens razão. Espada de pedra também não é? Estás na mina? Sim. Então é aquele cara que eu estou a ver. É como é que ele é o Nico? Estás a cuidar. E eu estou constipado. Pronto. Está a ligar um bocadinho, desculpem aí, porque é por causa do gravador. Sim, o gravador larga. Mas mesmo assim, claro que com o PC novo que o Dorida vai comprar. Sim. Então agora isso é ainda para Sim, não precisa. Eu tenho um computador antigo da geração, sabes? Aqueles computadores antigos. Sim. Nem rodam direito as pixels, mas o bom é que tipo, o próximo vídeo do canal vai ser bem melhor, não é? Espero que também. Sim. Não, fogo. Acho que isso vai te salvar. Se fosse Ender Pearl, só. Olha, podes-me pôr a assistir, ó? Podes-me pôr-me a assistir? Bom, então vamos ver aqui a assistir, Tiago. Tá, eu já tenho todas as minhas... eu tenho de ir à fornalha. Vou ver onde é que está. Ilha! Estás a ver esta ilha? Sim. É onde eu estava. Meu Deus, isso foi mesmo a Está coisa... bem próximo de ti. Tá. Tá bom. Olha para ali. Olha para aquela ilha que tem a ponte. Meu Deus. Está mesmo próximo de ti. Caramba. Tinha ali outra Lucky Block. Tinha onde? Aqui. Tu não viste, nem o outro cara viu. Onde? Lucky Block. Que eu vi. A minha ilha é maior. Ali. Tem que ser a ilha maior. Eu não tenho porque a minha ilha não é grande. E este cara também tem aqui uma. Caramba, acho que isso é das ilhas maiores. E tu também tens aí uma. Eu sei, que achei. Sério? Foguetes. A sério isso? Heal Potion. Uma poção de cura. É bom. Pelo menos caso para uma batalha perto. Tá bom, mas eu achava que tinha sido alguma coisa melhor. Uma espada de imã. Sim, por exemplo, ou então, sei lá, uma picareta de ferro. E se fosse TNT? Maior. Pior ainda. Mas se fosse TNT explodir já, isso seria bom. É isso. Mas se fosse TNT era muito louco, mas acho que não dá para explodir as duas. Mas se fosse TNT tipo em drop? Sim, seria muito louco. Tiago, vai para a ilha deste cara que ele está na minha. Qual? Ele já viajou por tantas. Olha para isto. Isso é maluco. Então está de armadura. E este cara...
Tiago, vem rapidamente para a minha ilha que ainda tem aquele aqui bloco. Mano, não viu? Não. Também é difícil, né? Não quer dizer, aquilo não é difícil. Mas estava mesmo à frente dele. Eu já vou. Calma aí. Estou aí. Eu estou um bocado teu. Vamos lá, então. Se eu te pudesse ajudar. Realmente. Tá, vamos lá. Depois eu quero ver que tu que fazes um vídeo com o teu novo PC. Ok. Eu pensava que ia comprar o meu PC. Ontem, não é? Ontem, hoje? Hoje, sim. Anda, Tiago, não pegues isso. Eu gosto de apanhar comida. Vai logo direto. Vou apanhar a Lucky Block. Não tenho que ver. Não tenho. Depois esquece a tua ilha. Derrapa todo. Roubou tudo. Ainda tem aquilo aqui, bloco. Tenho. Tenha. Tem aqui. Olha. Pode. Yes! Respiração! Compensação de respiração. Boa, estás quase bem. Tá, eu tenho. Agora faz aqui um parcozinho. Não, vou fazer uma pergunta, que eu não arrisco muito. Faço um bocadinho e depois se já faz o Eu tipo arrisco logo. Eu não gosto de arriscar muito porque posso. Agora salta daí. Salta daí. Okay. Uhul! Yeah! Certo, não. Yeah! Olha, ganhei pedra. Útil? Não! Mas sim, para pontos. Sim, para pontos é útil, mas tão útil. Não, Tiago, vai para esta ilha. Eu gosto de apanhar as coisas. Olha ali em cima. Aqui também tem um Lucky Block. Tem? Na próxima. Ok. Vamos lá então. Já faltam 2 players. O último é, meu Deus. Estou zica da bala. Onde é que está? Está aqui em cima? Não tem. É naquela seguinte. Esta aqui? Na seguinte. Tá bem. Zumbi aqui, ó. Outra bandinha. Zumbi Fantástico. Obrigado. Que maçã dourada ou é minha impressão? Não deu nada. Esquece. Depois sempre tem nada da cidade. Sim. Nossa, agora só voltei a Vamos ver se tem um limão aqui, bloco. Tá, ok. Não tem nenhum, porque esta é Deixa eu só pegar comida porque eu gosto de dar comida. Comida. Bom, o outro player está na ilha do meio. Sim, eu já vi ele lançar bolas. Vou ver como é que ele tem. Tá, eu vou só dar uma portada. Ei, ele está com botas de Dima. Mas tu estás mais forte do que ele. Porque ele só tem peitoral e botas de Dima. Nossa, mano, eu estou muito mais forte. Eu compro com o peitoral, com o capacete de respiração. Capacete de ferro de respiração não é assim tão bom, mas tudo bem. Peitoral de ferro e botas se de fosse ferro. por Texia, ele está aí a lançar bolinha de neve. Ele vai ficar. Sei. Idiota, também é. Ele está fazendo ponte. Ele está fazendo ponte. E Para a ilha que tu vais. eu por cima tenho uma espada de pedra. Eu vou precisar de fazer Mas uma tu tens espada. maior proteção do que ele. E ele tem uma espada de pedra. Eu vou apanhar ar. Tenho que trabalhar. Gabriela Gamer. Caramba. Eu amo um amigo meu que chama-se Gabriel. Tá, o que tem a ver agora isso? Bom, ele está aí na direção onde tu fizeste a ponte. E tu também. Ele está passando para ali, neve. Isso vai ajudar muito, E sinceramente. onde é que tu estás? Olha, ele está ali. Eu sei, eu estou a ver. Porquê é que não vens? Eu quero apanhar mais. Não, porque é que aquele cara não vem? Não sei lá. Que bom. É provavelmente. Coitado. Aí ele está-te a lançar bolinha, né? Para quê? Não adianta. Não adianta. E ele agora pode adiantar porque eu estava aqui de sair. Eu acho que estavas aí na pontinha. Anda! Olha, tu. Ai! Olha. Ei! Não! Estava quase! Meu Deus! Fui quase. Vou pegar a poção de cura. Quase peguei. Eu cometi suicídio? Não. Quer jogar outro minigame? Se calhar, até meter Wars. Não, até meter Wars não. É um bocado Muito chato. chato. É muito chato. E esta da Precor? Snowdome, aquela da bolinha de neve, era muito divertida. Snowdome é bem divertido. Mas algumas pessoas têm errado. Tem raiva com isso. Tem hack, mas já apanhei um quando estávamos a jogar na segunda vez. Pois. Foi muito chato. É por isso é que nós Skyward. Skyward. Once. Snowdome. Tá, once. Ok, entrei, estou entrando. É que há mais players lá. Time Blue. Ok, vou clicar aqui. E está pegando a textura, né? Pois é.
Se não pegar a textura não dá. Isto não é legado, é só É a textura mesmo. A minha, Era só para carregar a textura. a minha até travou, para teres noção, a minha até estava a dar aquela bolinha de carregamento. É que o Blue Team, quando dá. Tá, quando abrir para mim, tu estás a parar, com estúpido. Como eu tenho aqui, como Se é- estou a gravar. Está muito lagar. Sim. O que aconteceu? Tu não sei se Não sei de servidor. Ah, Mas eu não tu sei. saíste do servidor. Dorida Channel saiu Left the Game. Left the game? Sim. Ah, mas já se voltaste. Olha, para o vídeo que depois. Pessoal, nós já voltamos, não é? É, mas não. Ok. Bom, pessoal, já voltamos aí no meio game. Por isso. Nós já voltamos. Nós já. Bom, pessoal. Estamos aqui. E finalmente já entrei aqui. Uhum. Agora vamos esperar um bocado que venham mais pessoas. Vamos fazer um parkour enquanto isso. E eu estou aqui com uma cunga. Estou aqui Como na é que se faz? teia de aranha e eu tenho de passar com a teia de aranha. Pois. Aqui é o parkourzinho. Isso Mas aí- o outro que eu não gosto quase nada. É, o parkour é. Enfim, é isso aí. Se vocês ouviram. Bom pessoal, foi que eu pensava que cá primeiro ainda não estava a começar, a continuar. Pois. Porque eu disse bom pessoal, 2 vezes. Realmente era um pouco Por estranho. isso, desculpa. É, só foi um errinho de YouTube. Sim. Tu também pensei de ler lento e depois. Sim. Eu não sei isto, não. Estás aí? Ok, vamos lá então esperar. Vamos fazer tipo parkour, que eu sou lindo nos parkours da cuequinha. Não ia logo à primeira. Claro, eu sei. Certo. Se houvesse Lucky Blocks também. É, Lucky Blocks não há, porque aquilo é só luta e é isso aí. Vamos lá. Olha, se houvesse com o Lucky Block aqui, Sim. como havia no servidor recente. Nossa, cara, era muito louco. Eu gostava de jogar, só que não gostava tanto de jogar no time, mas. No Time Lucky Block é que havia. É sério chato, eu gosto mais do cubo Lucky Block normal. Lucky Block. É mais divertido. Nós podemos fazer team mesmo assim, só que não é. É um pouco injusto porque não é team aquilo. Pois e. Mas No pronto, Skywars também dá para fazer time, claro, isso. só que depois se nos sobrar 2, Sim, olha. se sobrar só nós, Sim, claro. temos de batalhar. ó. Sim, olha, o player Vitor 5 juntou-se ao game. 4:32. Vai demorar assim tanto tempo. Quanto 4 players, vai demorar assim tanto tempo, pera. tanto tempo. Só- Desculpem aqui as lagadinhas, está bem? Tá, é mesmo normal. No PC novo já não vai dar. Quer dizer, ainda pode. Eu também só que vos queria avisar que eu acho que nunca gravei aqui com esta skin. Porque esta skin vai ser a minha daqui em diante. Sim, Tipo, verdade. para fazer intros, para fazer tudo. Sim, realmente isso. Pronto. Ai! Lagou tudo. Lagou porcariamente. A mim não me legou nada. Tá. Quer dizer, legou um bocadinho, porque eu estou a gravar. Não lagou no servidor. O servidor. Foi tipo uma coisa diferente. Música linda, música bonita. Pessoal, eu só vou te dizer. Eu vou ter de voltar daqui a pouco, tá bem? Porque eu vou à casa de banho. Ok. Pronto. Então, eu também vou para a casa de banho e vou trazer o meu computador. O Tiago é assim, às vezes. É assim. Olha, falta 98. Não diga nada. 96, 95, Não 94. diga nada nos comentários. Bom, vamos aqui fazer um parkour. Anda lá. Boa. A fogo também. Sumei.
Vamos lá, vamos lá. Vamos fazer seguidinho aqui. Está a ver aqui umas coisas, tá? Que é por isso que estava um pouco calado. Vamos tentar, porque eu nem consigo fazer a pau. Tiago, se tu conseguires me ouvir, só falta. Já entrei. Bom, ele sabe. Ele sabe. Eu vou pensar. Eu ainda estou aqui, né? Ninguém está aqui. Está a dar aqui problema. Hã? Bom pessoal, espera, eu vou só cortar aqui um bocadinho do vídeo, então eu já vídeo. Nós que não deu, vamos acabar o vídeo. E bom pessoal, não deu aqui, deu erro aqui, sim, no Snowdown, porque eu tipo não estava mesmo a jogar, tipo já tinha começado mas eu não estava a jogar. Sim. Olha, vamos acabar o episódio. Sim, então, vamos acabar o episódio. Espero que tenham gostado do vídeo. Mas não acabei no vídeo. Antes disso, Sei. olha, voltou.